já recebi sinais e prodígios de ti. Sei que é o começo do que ainda irás fazer. Eu recebo és Deus o infinitamente mais que te darei por tantos benefícios. O que farei para mostrar o meu amor? Venho entregar minha vida no altar. Graça e paz, amados irmãos e irmãs, boa noite. Estamos iniciando mais um Clamor da Noite especial. Hoje, sexta-feira. Opa, não, especial não, não. Hoje é o dia mesmo do clamor, sexta-feira. Sejam bem-vindos para a honra e a glória do Senhor. Pois bem, primeiramente agradecer a Deus, Senhor, meu Pai. Muito obrigado, Pai, pelas suas infinitas misericórdias, nos conceder este momento especial de levar a sua palavra a todas as nações. Eis-me aqui para transmitir o verdadeiro evangelho de Cristo ressurreto
para que possa vidas, neste exato momento, compreender o chamado, compreender a palavra e, através desta palavra, terem atitude de fé para mudarem a vida. Em nome de Jesus, eu agradeço para sempre. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Amados irmãos e irmãs, gostaria de, primeiramente, estar anunciando agora, no próximo mês, entraremos na grande batalha espiritual. No domingo, eu irei estar anunciando a grade, nós vamos entrar num dos maiores propósitos do ano de 2019. Sim, combatendo a depressão. Olha, depressão, quando fala esse nome. É de tamanha revolta do que o mal faz com as pessoas. Por exemplo, a depressão, ela vem tirando vidas, olha só, por conta de relacionamento. A depressão vem tirando vidas por conta das finanças, por conta dos filhos. Alguns optam pela mudança de sexo, outros se rendem às drogas. Enfim, tem pai que não consegue lidar com a situação, tem pais, e acaba cometendo suicídio e algo que não agrada a Deus. Não agrada. Suicídio, de uma forma muito clara, não agrada a Deus. Não agrada. Tirou a vida, não tem. Ah, Deus entende. Deus não entende, não. Tanto que não entende, está dentro da Bíblia, dizendo que nós não temos autonomia, autoridade para tirar a vida. Quem é o dono da vida é Deus. Deus te dá a vida e te tira a vida. Isso é fato. Agora você, por livre, espontânea decisão, está tomando a decisão errada. Então, a oportunidade é essa. Já está circulando aí nas timelines a chamada com o grande testemunho do irmão Robson. Um irmão que venceu a depressão. Não foi fácil, hein? Ele é um servo de Deus, dedicado a Deus, mas caiu. Caiu por conta de trabalho, de finanças. Como qualquer ser humano é falho, ele também, diante das adversidades, acabou falhando. Mas Deus, através das suas infinitas misericórdias, concedeu a ele o grande triunfo contra o mal, que foi a vitória. Eu gostaria também de informar que nós temos aí as irmãs Karen Celano de Goiânia, Fabíola Ribeiro do Espírito Santo, as irmãs mãe e filha, Sueli e Dani Nascimento do Espírito Santo, que irão corroborar, que corroboraram já, cedendo a sua palavra, a palavra que transforma, a palavra que muda qualquer vida, sim, porque a palavra de Deus, ela muda qualquer vida, basta você acreditar, ter fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Pois bem, hoje estou fazendo diferente. Eu vou fazer a abertura e as irmãs farão o encerramento para a honra e a glória do Senhor. Mas antes, eu gostaria de trazer aqui para vocês uma palavra que está dentro do livro de Filipenses, capítulo 4. Vamos abrindo a Bíblia. Como hoje eu estou fazendo diferente, estou sendo o primeiro e as irmãs, né, farão o encerramento do clamor da noite. Pois bem, eu trago aqui o livro de Filipenses, capítulo 4. Eu gostaria que você dedicasse esses minutos importantes para nossas vidas de prestar atenção aqui na palavra que eu trago hoje, né, para você. No livro de Filipenses, capítulo 4, dos versos 1 a 23. A palavra diz: portanto, meus irmãos amados e muito saudosos, minha alegria e coroa, sim, amados, permanecei deste modo, firmes no Senhor. Aqui não está dizendo que era para permanecer firme no timbalada, no axé music, no sertanejo, na rave. Não, não. Firmes no Senhor.
rogo a Evódia e rogo a Sintique. Pensem concordamente no Senhor. A ti, fiel companheiros de julgo, também peço que auxilies, pois juntamente se esforçam comigo no Evangelho, também em Clemente e com os demais cooperadores meus, cujo nome se encontram no livro da vida, não se encontram no caderno de anotação da birosca, ou no livro da fofoca, ou numa simples foto enganosa no Instagram. Isso eu vou falar, tá? No próximo clamor especial de segunda-feira eu vou falar sobre redes sociais, tá? Mas vamos aqui, no livro da vida. Alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Olha, aqui nós não estamos dizendo que era para alegrar no copo de birita, mas alegrai-vos no Senhor. Seja a vossa moderação conhecida de todos os homens. Perto está o Senhor. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração, pela súplica, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Olha, aqui já dá para entrar no clima do que eu tenho a lhe trazer, tá? Nós temos mais. Mais à frente, né? A gente tem... Eu vou continuar, vamos lá. Depois vocês vão entender o sentido no que eu quero narrar aqui, trazer para vocês pensarem, para vocês agirem, tomarem a atitude de fé. Pois bem, o que pensar agora? Finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. O que também aprendeste, recebeste, ouviste e viste em mim, isso praticai, e Deus da paz será convosco. Não será o amigo fofoqueiro ou a amiga fofoqueira, ou aquela que leva e traz, ou aquela ou aquele que lhe quer o mal. A gratidão de Paulo para com os filipenses. Alegrai-me sobremaneira no Senhor, porque agora, uma vez mais, renovaste a meu favor o vosso cuidado, qual também já tinhais antes, mas vos faltava oportunidade. Digo isto não por causa da pobreza, porque aprendi a viver contente em toda e qualquer situação. Tanto sei estar humilhado, como também ser honrado, de tudo que todas as circunstâncias já tenho experiência, tanto da fartura como de fome, assim de abundância como de escassez. Tudo posso naquele que me fortalece. Aleluia, glórias a Deus. Todavia fizeste bem associando-vos na minha tribulação. Sabeis também vós, ó filipenses, que no início do Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja se associou comigo no tocante a dar e receber, senão unicamente vós outros, porque até para Tessalônica mandaste não somente uma vez, mas duas, o bastante para minha necessidade. Não que eu procure o donativo, mas o que realmente me interessa é o fruto que aumente o vosso crédito. Recebi tudo que tenho em abundância, estou suprido, desde que Epafrodito me passou as mãos o que me veio de vossa parte como aroma suave, como sacrifício aceitável, aprezível a Deus. Perdão. Como sacrifício aceitável, aprezível a Deus. E o meu Deus, segundo a sua riqueza em glória, há de suprir em Cristo Jesus cada um de vossas necessidades. Ora, a nosso Deus e Pai seja a glória dos séculos. Amém. Saudai cada um dos santos em Cristo Jesus. Os irmãos que se acham comigo vos saúdam. Todos os santos vos saúdam, especialmente os da casa de César.
A graça do Senhor Jesus Cristo seja com o vosso espírito. Amém. E graças a Deus. Olha, eu posso dizer aqui que, sem entrar no entendimento da palavra, Paulo, através desta última carta à igreja de Filipos, já falou tudo o que acontece em nossas vidas. Vamos lá. Dos versos primeiro, vamos entender ali a abertura desta epístola. Os filipenses têm um lugar especial no coração do apóstolo. Eles são chamados de amados, saudosos, alegria e coroa. É uma verdadeira declaração de amor pela igreja. Nota-se a íntima relação do missionário com a igreja local. Missionário Paulo, na igreja local, Filipos. Que, neste caso, originalmente um campo missionário. Paulo era um verdadeiro missionário. Que se tornou uma igreja enviadora. A maior recompensa para o missionário é ver pessoas segundo a Cristo se envolvendo na obra do Mestre. A coroa, outro termo emprestado para competições atléticas, marca o sucesso do ministério de Paulo. Agora vamos entender isso aqui dentro do nosso contexto de vida. Evodia e Sintique, provavelmente líderes da igreja, os quais fizeram parte da equipe local de Paulo, juntamente com Clemente, desde o princípio da comunidade cristã em Filipos. As mulheres foram importantes. Lídia, a primeira convertida, abriu seu lar para o início do trabalho. Na obra missionária, a presença e atuação de mulheres tem sempre sido a grande importância. Olha só, se vocês pegarem aqui o projeto, vocês vão ver que o clamor da noite só tem eu como o fundador e as demais varoas. Elas que não permitiram que o clamor caísse. Mas a importância das mulheres dentro de casa, dentro da igreja, dentro da comunidade, dentro do trabalho. A mulher tem uma participação especial no que diz respeito à colaboração interna de casa, como também a colaboração no que diz respeito a vocês. Em todas as circunstâncias, Deus está contigo. Eu nunca vi um justo ficar desamparado. Olha, irmão, eu estava conversando hoje mais cedo com uma profissional e ela falou assim: só eu e minha mãe sabemos o que era passar, o que é passar necessidade. De ter que vender tudo dentro de casa, pedir abrigo a familiares e não ter o que comer. Ter que comer o que realmente é o fundinho da panela, o que sobra, porque não tínhamos nem dinheiro para nos manter vivos. E ela citou uma palavra que me deixou muito impactado. Deus não permitiu que nós viéssemos a perecer. Então aqui fica uma lição para esta noite. Eu não estou encerrando o clamor, não. As irmãs vão continuar. Mas eu queria aqui deixar este recado para você. Diante todo este cenário que eu falei aqui, diante tudo que nós citamos aqui, oração. Em caso de carência, oração. Em caso de necessidade, oração. Em caso de agradecimento, na oração. Se você precisa desabafar, oração. Se você precisa externar uma insatisfação, oração. Mas quem vai me ouvir, irmão? Deus. Mas ele ouve? Ouve. Mas como? Oração. A oração, ela resgata uma vida. Ela salva uma vida. Uma oração de um justo coração quebrantado, sem nenhuma maldade, reverte qualquer quadro. Receba a palavra de hoje, meu irmão, minha irmã. Permita a transformação. Não ache o que você está fazendo é mais do mesmo. Permita que Deus altere este estado de falência que você vive.
na vida amorosa, nas finanças, com o filho, no relacionamento, na sua empresa, no seu trabalho. Permita que a voz de Deus governe a sua vida. Pai amado, bendito, obrigado, Senhor, pela rica palavra. Na presença do seu Filho Jesus, Pai, oramos por todas as famílias, oramos por todas as pessoas que agora se encontram em estado de falência, em estado de pobreza espiritual. Sabemos que o Senhor está presente agora, neste exato momento, no clamor da noite. Sabemos que o Senhor é o nosso Deus vivo, justo, digno e fiel. Oramos também, Pai, por todas as pessoas que estão nos hospitais, que estão nas alas das UTIs, nas emergências, moradores de ruas, crianças abandonadas, nos asilos, nas creches, nos presídios. A todos os profissionais que estão agora dedicando a sua vida em ajudar outras vidas, nos hospitais, os profissionais de limpeza, da segurança, os verdadeiros governantes dessa terra, não os que roubam, ceifam as nações, mas os verdadeiros. Que o Senhor conceda as misericórdias, a proteção divina, e que hoje, meu Pai, seja jogada por terra toda maldição. Se você está aí agora, neste exato momento, pegue o óleo ungido, unge o local da sua dor e diga: tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso naquele que me fortalece. Em nome de Jesus, eu agradeço. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Amados, continue o clamor agora com o nosso irmão José Carlos, do Ministério JC. A vitória vem e encerramos com as irmãs, para a honra e a glória do Senhor. Shalom. Paz do Senhor, meu nome é Cara e eu vou ler o livro de Salmos 37. Não se aborreça por causa dos maus, nem tenha inveja dos que praticam o mal, pois eles vão desaparecer logo como a erva que seca, que eles morrerão como as plantas que murcham. Confie em Deus, o Senhor, e faça o bem, e assim more com toda a segurança na terra prometida. Que a sua felicidade esteja no Senhor, Ele lhe dará o que o seu coração deseja. Põe a sua felicidade nas mãos do Senhor, confie nele e Ele o ajudará. Ele fará com que a sua honestidade seja como a luz, e como que a justiça da sua causa brilhe como o sol do meio-dia. Não se irrite por causa dos que vencem na vida, nem tenha inveja dos que conseguem realizar os seus planos de maldade. Tenha paciência, pois o Senhor Deus cuidará disso. Não fique com raiva, não fique furioso, não se aborreça por isso, pois isso será pior para você. Aqueles que confiam em Deus, o Senhor, viverão em segurança na terra prometida. Porém, os maus serão destruídos. Dentro de pouco tempo, os maus desaparecerão. Você poderá procurá-los, porém, não os encontrará. Mas os humildes viverão em segurança na terra prometida e terão alegria, prosperidade e paz. Os maus fazem planos contra os bons e olham com ódio para eles. O Senhor ri dos maus porque sabe que o dia deles está chegando. Os maus puxam da espada e curvam os seus arcos para matar os pobres, os necessitados para os assassinarem, os que são honestos. Mas os maus serão mortos pela sua própria espada e os seus arcos serão quebrados. É melhor o pouco que os bons têm do que as riquezas de muitos maus, pois o poder dos maus acabará, mas o Senhor protege os bons. Todos os dias o Senhor cuida dos que são corretos. A terra prometida será deles para sempre. Quando os tempos forem difíceis, eles não sofrerão e terão o que comer em tempo de fome. Porém, os maus morrerão. Os inimigos de Deus, o Senhor, desaparecerão como flores do campo. Sumirão como a fumaça. Os maus pedem emprestados e não pagam, mas os bons são generosos em dar. Aqueles que são abençoados por Deus viverão em segurança na terra prometida. Mas os que ele amaldiçoa serão destruídos.
O Senhor nos guia no caminho em que devemos andar e protege aqueles cuja vida é agradável a Ele. Se eles caírem, não ficarão caídos, porque o Senhor os ajudará a se levantar. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi um homem abandonado por Deus e nunca vi os seus filhos mendigando comida. Ele é sempre generoso em dar e emprestar, e os seus filhos são uma bênção. Afaste-se do mal e faça o bem, e você sempre morará na terra prometida, pois o Senhor ama aquilo que é direito e certo e não abandona seus servos fiéis. Ele sempre protege o seu povo, mas os descendentes do mal serão destruídos. Os bons possuirão a terra prometida e sempre morarão nela. Eles dizem como sábios e sempre falam o que é direito e certo. Guardam no coração a lei do Senhor e nunca se afastam dela. Os maus espiam os bons e procuram matá-los. Porém, o Senhor Deus não os abandonará nas mãos dos inimigos. E quando forem julgados, não deixará que sejam condenados. Ponham a sua esperança no Senhor e obedeçam aos seus mandamentos. Ele lhe dará a honra de possuírem a terra prometida, e vocês vencerão os maus e vocês verão os maus sendo destruídos. Vi um homem mau, um dominador cruel, que era grandioso como um cedro dos montes Líbanos. Porém, um dia passei por ali e ele já não estava lá. Eu o procurei, porém não pude encontrá-lo. Preste atenção nos bons e observe os honestos, e você verá que as pessoas que amam a paz deixam descendentes. Mas os que desobedecem às leis de Deus serão completamente destruídos, e os seus descendentes desaparecerão. O Senhor Deus salva do perigo os que são bons e os protege em tempos de aflição. O Senhor os ajudará e livrará, e porque eles procuram a sua proteção, Ele os salva dos maus. Amém. Graças a Deus. A paz do Senhor. Meu nome é Daniele Correia e eu falo do Espírito Santo. A palavra se encontra no livro de Provérbios, número 3, do versículo 11 ao 18, que diz assim: Filho, preste atenção quando o Senhor Deus o castiga e não se desanime quando Ele o repreende. Porque o Senhor corrige quem Ele ama, assim como um pai corrige o filho a quem Ele quer bem. Feliz é a pessoa que acha a sabedoria, que consegue compreender as coisas, pois isso é melhor do que a prata e tem mais valor do que o ouro. A sabedoria é mais preciosa do que as joias. Tudo o que a gente deseja não se pode comparar com ela. A sabedoria oferece uma vida longa e também riquezas e honras. Ela torna a vida agradável e guia a pessoa com segurança em tudo que faz. Os que se tornam sábios são felizes, e a sabedoria lhes dará vida. Amém? Lendo essa parte da Bíblia, eu vim entender que hoje as nossas decisões têm que ser feitas com sabedoria. Deus deixa muito claro que a Bíblia é um manual de vida, é um manual de instrução de como viver, de como seguir os passos de Jesus, de como seguir as nossas vidas. Aqui ensina tudo, dentro da Bíblia ensina de tudo. Uma vez, há muito tempo atrás, eu ouvi de uma pessoa que me falou assim, que a Bíblia era como se fosse uma revista. Quando eu queria saber sobre alimentação, eu poderia pesquisar na Bíblia, que ali Deus ensinava qual tipo de alimentação saudável seria para o ser humano. Quando eu queria entender de moda, de como me vestir adequadamente, eu poderia pesquisar na Bíblia, que na Bíblia teria resposta de como Deus quer que nos vestimos, né? Quando eu quisesse saber de romance, eu acharia na Bíblia como Deus abençoava, né, o amor correto e como Ele quer que sejam os nossos relacionamentos. E que tudo nós encontraríamos na Bíblia. Eu vi isso há muitos anos atrás e sempre guardei isso comigo. Eu acredito que as pessoas que
procuram a resposta na Bíblia, procuram a resposta no Senhor. É dono da sabedoria. Hoje, o que nós mais vemos são pessoas quebrando a cara por escolhas erradas, por escolhas que não foram perguntadas a Deus se podia ou não, por escolhas tomadas pelo homem, escolhas tomadas por si próprio. E aí, muitas das vezes, alguns se destroem por conta dessas escolhas e alguns se perdem por conta dessas escolhas. Mas Deus é dono de um amor tão grande que às vezes nos repreende, nos ensina, nos corrige. E às vezes a gente pergunta, por que, Senhor? Por que me tiraste isso? Por que me tiraste daquele lugar? Por que me tiraste aquela pessoa? Por que está me repreendendo? Por que eu perdi? Nós não entendemos, nós não temos a sabedoria de entender que Deus corrige como um pai. Muitas das vezes Ele nos livra de muitas das coisas. Erros que são nossos, escolhas erradas nossas, que Ele vem com o teu amor e corrige. Mas eu gostaria de dizer hoje que nós temos o direito e o dever de procurar sabedoria no Senhor. Que muitas das vezes nós sofremos por escolhas nossas, por escolhas em que não procuramos a resposta no Senhor. Não temos a sabedoria de escolher. É que na palavra do Senhor diz que a sabedoria é mais preciosa que as joias. A sabedoria é mais cara que o ouro. Que a sabedoria traz vida. E que os sábios são felizes. A partir da hora que nós procurarmos decidir as nossas vidas com sabedoria, nós vamos ser felizes, nós vamos ser abençoados por Deus. Então, que hoje nós possamos pensar um pouquinho em ter sabedoria no Senhor, em pesquisar mais a Bíblia, em ler mais a Bíblia, em estar mais próximos do Senhor, aprendendo o que Ele quer de nossas vidas, e que, assim como Ele nos pede para que nós possamos ter sabedoria, que nós também possamos deixar as nossas vidas abertas, para que Ele possa nos repreender, que nós venhamos entender que o cuidado de Deus é muito grande, como de um pai que só quer o nosso melhor. Amém? Senhor, meu Deus, eterno Pai, mais uma vez estamos na Tua presença, meu Deus, para Te agradecer por esse dia, Te agradecer pelo Teu amor, pela Sua proteção, meu Deus, pela Tua presença na vida de cada um de nós, meu Deus. E agora pedimos, meu Deus, que o Senhor possa estar nos tornando, Pai, pessoas sábias, pessoas, meu Deus, com a sabedoria no Senhor, meu Deus. Que nós venhamos entender a Tua vontade, o Teu querer para cada um de nós, meu Deus. E que as nossas vidas possam estar abertas, Pai, para a honra e glória do Teu nome, Pai. Que as nossas vidas possam estar, meu Deus, abertas para o Senhor, meu Deus, repreender, mudar tudo que o Senhor queira em nossas vidas, Pai. Que nós possamos usar, Pai, a nossa sabedoria em Cristo, para que as coisas venham melhorar e mudar em nossas vidas. Entrega nossas vidas em Tuas mãos, as vidas dos nossos familiares, dos nossos queridos, meu Deus, em nome de Jesus, que o Senhor possa estar presente na vida de cada um de nós. Em nome de Jesus, amém. A paz do Senhor, meu nome é Sueli Nascimento, sou do Espírito Santo, e peço aos irmãos que abram a palavra de Deus em Lucas, capítulo 12, versículos 22 ao 34, que nos diz assim a palavra de Deus. E disse aos seus discípulos: portanto, vos digo, não estejais apreensivos pela vossa vida, sobre o que comereis, nem pelo corpo, sobre o que vestireis, mas é a vida do que eu sustento,
e o corpo mais do que as vestes. Considerai os corvos, que nem semeiam, nem cegam, nem têm dispensa, nem celeiro, e Deus os alimenta. Quanto mais valeis vós do que as aves. E qual de vós, sendo solícito, pode acrescentar um côvado à sua estatura? Pois, se nem ainda podeis as coisas mínimas, por que estáis ansiosos pelas outras? Considerai os lírios, como eles crescem, não trabalham, nem fiam, e digo-vos que nem ainda Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um deles. E, se Deus assim veste a erva, que hoje está no campo e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós, homens de pequena fé? Não pergunteis, pois, que haveis de comer ou que haveis de beber, e não andeis inquietos. Porque os gentios do mundo buscam todas essas coisas, mas vosso Pai sabe que necessitais delas. Buscai antes o reino de Deus, e todas as coisas vos serão acrescentadas. Não temas, ó pequeno rebanho, porque o vosso Pai agradou dar-vos o reino. Vendei o que tendes e dai esmolas, fazei para vós bolsas que não se envelheçam, tesouro nos céus que nunca cabe, aonde não chega ladrão e a traça não rói. Porque onde estiver o vosso tesouro, ali estará também o vosso coração. Amém, irmãos? Aqui, irmãos, nessa passagem, nos fala que nós teremos tudo, tudo, irmãos, com Deus. Mas antes temos que buscar, antes nós temos que buscar o reino de Deus. Né, irmãos? É buscar o reino de Deus. É o quê, né? Buscar o reino de Deus, irmãos, é você ser fiel ao Senhor, é você estar lendo a palavra de Deus, que é esse livro maravilhoso que é a Bíblia. É você estar ajudando os pobres. Você está fazendo tudo para agradar a Deus. Buscai o reino de Deus e todas as coisas serão acrescentadas. Não adianta, irmãos, não adianta ficar preocupados com vestes, com o que vai comer, com o que vai vestir, com nada deste mundo. Não adianta. É nós que devemos agir, né? Nós devemos saber que temos que buscar o reino de Deus e todas essas coisas serão acrescentadas. Nós seremos felizes a partir do momento que nós resolvermos servir ao nosso Senhor, que nos ama tanto e faz tanto por nós. Amém, irmãos? Vamos orar? Pai Celestial, Deus de amor, clamando agora pelo poder e vida que há no sangue de Jesus, ó Deus. Quero, Pai, agradecer a Ti, Senhor, porque, meu Deus, dependemos tanto de Ti, Senhor. Sem Ti não somos nada, meu Pai. Sabemos, Pai, que se buscarmos em primeiro lugar o reino do Senhor, meu Pai, todas as coisas serão acrescentadas em nossas vidas, meu Deus. Abençoe, Senhor, esses irmãos que estão ouvindo o áudio, Pai, para que possam compreender, Pai, o que o Senhor quer de nós, meu Deus. Ó Pai, eu peço a Ti, Senhor, que abençoe, meu Deus, o projeto A Marca da Promessa, Pai, para que tudo dê certo, meu Deus, para que a Tua obra, Senhor, possa estar sempre adiante, ó Pai. Ó Deus, abençoe, Senhor, o irmão Márcio, a família dele, o lar dele, Senhor. Ele está à frente deste trabalho, Pai, porque o Senhor colocou, meu Pai. E eu peço a Ti, Senhor, tem misericórdia, Pai. E ajude a ele, Senhor, a tocar essa obra para frente, meu Deus.
Pai, eu te agradeço por tudo. No nome santo e poderoso de Jesus. Amém. A paz do Senhor a todos. Eu me chamo Fabiola, eu sou de São Paulo. Eu vou deixar aqui uma mensagem para a meditação dos irmãos que se encontra em Isaías 41, versículo 10. Que diz assim: não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te esforço e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Amém? Aqui está bem claro que a nossa confiança tem que estar única e exclusiva em Deus. Nós temos que confiar plenamente, porque aqui ele deixa bem claro, né? Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te esforço e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Essa palavra é muito poderosa, né? Porque é dele quem vem o nosso socorro, é ele quem nos ajuda. E a gente estando com ele, a gente não tem que temer nada e nem ninguém. Às vezes, muitas das vezes acontece alguma coisa, a gente fica sem entender o porquê aquilo está acontecendo. Mas muitas das vezes a gente tem que passar pelaquela situação e tirar, né, um aprendizado daquilo. Muitas das vezes a gente tem que passar por determinadas situações para a gente ficar mais forte. Muitas das vezes a gente só vai entender o que aconteceu lá na frente, porque acontece muitas coisas no nosso dia a dia. E às vezes a gente até se sente injustiçado. Mas não temas. Não temas. Porque o Senhor, o próprio Deus, é contigo. Ele é quem te ajuda. Ele é quem te sustenta. Se você continuar a leitura aqui, no versículo 11, vai dizer assim: eis que envergonhados e confundidos serão todos os que se irritaram contra ti. Tornar-se-ão nada, e os que contenderem contigo perecerão. Buscá-lo-ás, mas não os acharás, e os que pelejarem contigo tornar-se-ão nada, e como coisa que não é nada os que guerrearem contigo. Porque eu, o Senhor, teu Deus, te tomo pela tua mão direita, e te digo: não temas, que eu te ajudo. Então, irmãos, vamos procurar descansar no Senhor. Às vezes é difícil? É difícil. Muitas das vezes eu também passo por situações situações ruins. Eu também tenho minhas lutas, eu também tenho minhas dificuldades, né? Todos nós passamos. Então nós não devemos ter medo, nós não devemos temer, nós não devemos se assustar com nada, porque é o Senhor quem está na nossa frente, é o Senhor quem vai adiante da gente, é o Senhor quem cuida e nos ajuda. Então descansa no Senhor. Coloca todos os seus problemas na mão do Senhor e descansa, porque Ele é contigo. Pode se levantar contra, pode vir as lutas, pode vir os problemas, mas coloque nas mãos do Senhor Jesus, porque é Ele quem te sustenta, é o próprio Deus quem te sustenta. Amém? Que os irmãos venham meditar nessa palavra e que o Espírito Santo venha falar no coração de cada um de vocês. Amém? Que Deus abençoe a todos.